Minha neta lutando ao lado do neto de Vader. Tem sempre que ter um drama familiar na galáxia. Terei poder ilimitado. Ilimitado! Nunca mais quero ouvir o nome Ren. Só queria que não parecesse tanto com o Ben. Suas débeis habilidades não são páreo para o poder do lado sombrio. Eletrocutar um Jedi incômodo nunca fica chato. Achava que eu iria sair sem um duelo de sabre de luz. Os explosivos naqueles Orbaks têm que alcançar a torre. Fiquem por perto. Cuidado! Mantenham os Orbaks longe do fogo inimigo.
não estão me batendo. Pelo meu tamanho, aviso. Muitos desses ao longo dos anos, eu usei. Muitos desses. Ok, entendi como funciona. Deixa eu tentar. Temos que descer a primeira ordem. Saída de ventilação. É a única maneira de deter a torreta. Disparem tudo que tiverem nas saídas de ventilação. Precisamos deter a torreta. Acabei de receber novas dicas. Nova. Mais servidão forçada para pessoas como você. Okay.